Passando mais uma dica sobre o Start Sound Changer, que modifica o som do startup do Windows. Ele é bem simples de utilizar. Depois de terem baixado, eu deixo o link na descrição. Ele é um executável, né? E vai direto para essa tela. Ele tem Play, Replace e Restore. O Play, ele vai tocar o som que está mudado, né? No caso, eu já mudei o som aqui. Dá para colocar um novo, né? E ele toca só a wave. Então, vou estar passando também na descrição a lista que eu já selecionei de alguns waves que eu já converti. E no caso, também vou estar passando na descrição do vídeo um software de conversão, que é o Format Factory. Já falei no outro vídeo. Eu vou colocar os detalhes depois na descrição. O link. Aqui dá para selecionar até Windows 95. Né? Ele faz um replace, né? E também vou retornar ao som antigo. E também faz o restore. E no final ele sai. Então dica básica aí do Start Sound Changer. É legal usar esse aqui, né? E bem simples aí, para não ficar só naquele startup igual, né?